Jardim Botânico do Rio de Janeiro fica localizado no bairro com esse mesmo nome, na capital fluminense. Ocupa uma área de 540 mil metros quadrados, sendo tombado pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Tem grande importância histórica, cultural, científica e paisagística, sendo local definido pela Unesco como área de reserva da biosfera. Foi fundado em 13 de junho de 1808 pelo príncipe regente português Dom João, que se tornaria posteriormente Dom João VI, para criar naquele espaço o Jardim de Aclimação, com a finalidade, inicialmente, de aclimatar as plantas e especiarias oriundas das Índias Orientais, como a noz-moscada, canela e pimenta do reino. A infraestrutura para o lazer é bem completa, possuindo inúmeras atrações como jardim japonês, jardim sensorial, museus, espaço para eventos, várias alamedas arborizadas, azaleias, fontes, esculturas, herbário, biblioteca, lagos, mirantes, chafarizes, grutas, cascatas, entre várias outras. O Botânico do Rio de Janeiro iniciou suas atividades em 1808, inserido nas orientações elaboradas anteriormente em Portugal. O primeiro desafio foi aclimatar as chamadas especiarias do Oriente, como já dissemos. Durante o reinado de Dom João VI, houve um especial incentivo à plantação de Camellia sinensis, da qual se produz o chamado chá preto. Para adquirir conhecimento sobre a cultura do chá, o príncipe regente mandou vir chineses para o Brasil para serem eles detentores de saberes milenares acerca da cultura e do beneficiamento do produto. O Jardim Botânico foi escolhido como um dos locais de plantação do chá e centralizou as etapas de produção até a fase de consumo. Porém, o principal objetivo na implantação dessa cultura era o estudo e a produção de sementes e mudas, com o intuito de distribuí-las entre as províncias do Império, incentivando o plantio com vistas à exportação. Contudo, o sabor da planta não foi aprovado no mercado internacional e o cultivo decaiu nas décadas seguintes. Concomitante às investigações dos vegetais, a área do arboreto foi sendo ampliada para servir também como espaço de lazer da população. E assim buscou-se adorná-lo com lagos e cascatas e procedeu-se ao aterramento e drenagem dos pântanos com o objetivo de ampliar a área. Saiba mais sobre o Jardim Botânico do Rio de Janeiro no site www.areasverdesdascidades.com.br.